Salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje nós vamos de pulverização, galera, na Pimenta do Reino, beleza? Vocês já fizeram pulverização na Pimenta do Reino? Deixa aí nos comentários, eu quero saber. Mas antes de maiores informações, solta o dedão no like, aproveita aí para se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Por que, Lucas? Eu tenho que me inscrever e ativar o sininho. Porque aqui no canal, galera, toda semana às quarta-feiras, 7 horas da noite, às 19 horas, sai vídeo aqui no canal. Vários vídeos de dica, muito vídeo de informação para você, para te ajudar, você agricultor, para você que está começando, para você que já tem anos aí na atividade da agricultura e ainda precisa se aprimorar, segue aí o meu canal. Você está esperando o que, meu querido? Aqui você vai aprender demais, beleza? Então bora deixar de papo e vem pra vinheta. Galera, hoje nós vamos fazer uma pulverizaçãozinha aqui na Pimenta do Reino, tá? Vamos fazer um adubozinho foliar com um inseticidazinho, porque tá tendo muito tá tendo mais maribondo do que pimenta aqui. E quando a gente vai trabalhar aqui na pimenta, a gente fica mais correndo de maribondo do que trabalhando. Aí nós vamos fazer um adubozinho foliar e colocar um inseticidazinho junto, beleza? E galera, como que a gente vai trabalhar aqui? É a mesma calda do mamão. Geralmente é a mesma calda que eu uso em tudo. 800 litros de calda por hectare, beleza? 4 km por hora, beleza? 800 litros de calda. 4 km por hora, galera, beleza? Estamos usando bico Magnojet, cone cheio, bico de 80 graus, beleza, galera? Essa é o nosso bico trabalhando aí a 6 kg de pressão, beleza? Olha, tá até pingando aqui que eu acabei de regular a turbina, regular a pressão, beleza, galera? Os biquinhos aí, bico número 2, beleza? E agora nós vamos soltar o trator lá na pulverização, galera. E é isso aí, galera. Já largamos aí a pulverização, beleza, galera? Galera, minhas carreiras de pimenta aqui, elas são 3 metros de rua, tá? No mamão e nos café, que os café eu plantei depois do mamão, são 3 metros e meio, porque no mamão, para trabalhar com mamão, trabalha 3 metros e meio. Aí o café fica com 3 metros e meio. Como a pimenta aqui eu plantei fora do mamão, aí eu fiz com 3 metros, tá? Aí tô trabalhando aqui com um John Deere 5075 EF, trator de 1,45 m, arcos 2000, turbina 2000 litros de passa redondinho. Que eu tava trabalhando aqui na pimenta a 4 km por hora, geralmente eu sempre trabalho a 6 nas pulverizações que eu faço. Mas aqui eu tô trabalhando a 4 km por hora, galera, porque na pimenta aqui é bem penso, é bem torto, entendeu? Então acaba que eu trabalho um pouco mais devagar por conta disso, beleza? Porque nas pimentas aqui é bem torto, é bem borrado. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem,
vocês verem, mas pela câmera, galera, não dá pra ter muita noção, não. Não é muito, muito torto, mas, né? Seguro morreu de velho. Vamos fazer de jeito que pra dor gabinado, né? Pra tombar ele aqui pra mim. Aí, galera. É bem tortinho, entendeu? E aí eu acabo andando mais devagar. Pela câmera, não dá pra ter tanta noção. Mas aqui é um pouco penso. Olha, tá vendo que o dado balança demais? É enxurrada. Valeta da enxurrada aí. Pula do terreno ser bem penso. Tem pouco. Beleza? E é isso aí, galera. Já estamos quase acabando aí a pulverização. São apenas 2 hectares de pimenta, beleza? Então é rapidão. E é a última carreira, então nós vamos fazer o rodapé agora. E eu tô achando, perdão, eu tô achando que vai chover, galera. Vamos ver como é que tá. Hoje de manhã deu um aguaceiro. Acabei atrasando pra me pulverizar. E ó, eu tô achando que já já é bem chuva. Mas já tô acabando aqui já. Já saí dessa galera aqui, eu vou fazer rodapé, beleza? Vai finalizar aí, segue nós, segue. Nossa pulverização, acabei de fazer o rodapé nas pimentas, agora vamos lá em casa, lá na sede, pra gente bater a água na turbina. Bora lá? E é isso aí, galera, acabamos aí nossa pulverização no mamão. Vocês viram aí, acabei de bater água aí na turbina. Já tô aqui dentro do barracão aqui. Já guardei o trator aqui. Vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Não esquece de soltar o dedão aí no like. Não esquece de deixar o seu gostei aí, beleza? Aproveita aí para se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E ativar o sininho das notificações, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo, galera. Fui!